Estamos então agora aqui no circo, que está aqui em Santo Tirso. É a primeira vez em Santo Tirso que vamos ter o circo após o início da pandemia. Vamos falar então com um dos responsáveis do circo, o Paulo Torralbo. Então aqui uma junção de dois circos, que é o Circo Cristal e o Circo Flick Flack. E vamos ter então aqui três dias intensos de circo em Santo Tirso. Temos então intensamente aqui com o circo em Santo Tirso, denominado o Festival Infantil, uma mega produção onde conseguimos, após pandemia, vir a Santo Tirso e juntar várias companhias, e que nem pensem que isto foi fácil, mas aqui é um grupo de amigos que se juntou para salvar o circo, ou digamos, estas famílias envolvidas. E temos, graças a Deus, viemos de Braga, tivemos um enorme sucesso em Braga, e esperamos que o público de Santo Tirso também nos faça a visita, embora aqui terá que ser muito rápido, muito breve, tem que conseguir vir mais cedo possível, porque aqui não há alongamentos, é somente sexta, sábado e domingo. Sexta às 21h30, sábado às 16h21h30, domingo, em especial matiné, às 11 da manhã, e depois o nosso último espetáculo, às 15 horas da tarde, porque depois temos que desmontar esta panóplia, que depois vocês vão mostrar, e zarpar para outras localidades. Muito obrigado, esta parte já está a publicidade feita, não é? Ok. Pronto, então aqui quem quiser trazer, isto é mais um circo vocacionado mais para as crianças, é mais infantil, quem quiser trazer aqui os seus filhos, o que é que podem então aqui encontrar para animar as crianças? Bom, aqui o circo continua a ser para todas as idades. Agora nós preocupamos-se, foi neste âmbito deste projeto, desta mega produção, em preocuparmos um pouco mais para o público pequeno, aquele público que vai dos 3 aos 7, que normalmente não tem tanta ideia do que é o circo. Então temos algo especial para eles, mas não deixamos de ter os grandes malabaristas, os grandes trapezistas, os equilibristas, os palhaços, não pode faltar, temos muitos e bons, isso não sou eu que tenho que dizer, o público depois dirá de sua justiça, e temos esta mega produção que, onde temos as pessoas que podem chegar, ver esta recepção, temos uma tenda especializada, climatizada, com algum conforto para que as pessoas cheguem com segurança, a máscara é importante, o álcool gel também está aqui, também é muito importante, portanto, conseguir fazer um espetáculo de circo, um espetáculo cultural e com alguma segurança, e que nada de mal nos irá acontecer nem a nós, nem ao público. Já tem então feito diversos espetáculos, desde que foram permitidos trabalhar, digamos assim, que estiveram muito tempo infelizmente parados devido à pandemia. Como é que tem sido este regressar à cultura? Foi muito difícil, porque este projeto já é antes da pandemia, já existia em pensamento e para que fosse possível ser feito. Já havia o Circo Flick Flack, já havia o Circo Cristal, já havia, através do Circo Flick Flack, o Festival Infantil, porque já havia essa situação, até porque o proprietário tem crianças de veras muito pequenas, e então teve sempre, digamos, a bitola para conseguir saber satisfazer o público no geral, olhando para os seus filhos. O que os filhos gostam, supostamente, as outras crianças da mesma idade irão gostar. Isto é uma maneira fácil de se fazer marketing. Olhar para um sítio, ver aquilo é bom, vou fazer. E é isso, a criança gosta, então vamos fazer para que todas as crianças possam ver estas maravilhas. Porque em todos nós, eu com 47 anos e outros mais, muito mais velhos, uma criança está sempre dentro de nós, não é? E essa parte a gente só tem que transmitir, e as pessoas, é assim, não tem muito a dizer sobre isto, porque as pessoas têm que ver. Isto é algo inédito, com uma qualidade, posso dizer, de 99,9%, porque nós, a plenitude e a perfeição máxima, se calhar, a gente para nós nunca está bem. O público se calhar vai dizer fantástico, e eu vou sempre achar que algo está mal, porque somos perfeccionistas, somos uma desorganização organizada, porque o circo, quando as pessoas veem estes carros, estas cordas, isto parece tudo desorganizado, mas é organizado, porque tudo vai no seu tempo, na sua hora, no seu minuto. Isso é que é a grande magia do circo, e só com o circo itinerante se consegue. Pronto, quem quiser então se divertir este fim de semana, é só dirigir-se aqui ao Largo da Feira, e tem então um circo disponível para todas as crianças verem um espetáculo imperdível do circo Flick Flack e Cristal. No Festival Infantil.